Fala galera, tudo bem com vocês? Estou trazendo aqui mais um vídeo aqui pro canal. Faz um tempo que eu não gravo, né galera? Por causa que tinha que gerenciar minha conta do YouTube. Eu sei que é estranho, mas é. Eu já gravei outro vídeo galera, mas eu percebi que eu tava gravando só o de som. Tava gravando só o meu som. Mas agora que eu vi que eu tinha que usar o outro. Galera, escuta esse barulhinho bem aqui, ó. Aqui, ó. Colocar o microfone no celular bem aqui, escuta. Então, esse barulhinho bem aí é de Poppet. Aqueles brinquedos digitais que ficam aqui ainda hoje tá viralizando na internet pelo visto. Eu tô querendo, galera, um desse daí faz tempo. Aí eu já ganhei um. Nossa, mas pensa como eu tô viciado nisso daqui. É todo lugar que eu vou pra escola, tanto faz eu tô apertando. E o meu, galera? Pelo jeito faz um pouquinho dos dois lados. Eita, esse cara que me bateu foi... Peraí, vem cá. Que bosta. Ele ainda tava fugindo. Vai dar mais, velho. Toma. Vem cá, vem cá. Ah, o brabo. Toma aí. Contramão é que tu quer? Aí, ó. Tira aí, ó, filha da puta. Ai, nossa. Amassou a porta do meu carro. Ó o fugitivo aí, ó, galera. Tem ver esse carro bem aí na rua. Não sei. Ai, meu Deus do céu. Aqui, ó. Fica parado bem na frente que ele vai vir bater com tudo. Ele foi lá pro outro lado. Nossa, desculpa, carro. Não era com tu. Mas foi. Aqui, ó, filha da puta cheio. Ele até fugiu, vocês viram, né, galera? Eu vou aqui atrás desse vagabundo. Toma! Toma aí, ó. Não é aquele dele não, né? Vou até ficar parado bem aqui. Ele virou bem aqui. Rodou, rodou, rodou. Me resisto daqui. Mas não deu pra pegar. Agora eu vou dar uma batida. Nossa. Batida nesse filho da mãe bem aí. Só Deus. Ah, desisti dele. Ah, intervalo de bosta. Eu odeio esses intervalos, galera. Por que o jogo tem que colocar esses intervalos no meio? É o famoso, né, galera? Não ganha dinheiro com a bosta do jogo. Fica mandando um monte de anúncio pra ganhar dinheiro. Conserta esse carro aqui agora, que é só Deus. Não aguento. Galera, no último vídeo que eu fiz, só de som, né? Um avião igual esse daqui, ó, tava decolando. Aí minha frente tá amassada. Oxe, que é isso? Ué. Eu cliquei. Galera, eu vou tentar postar uma corrida aqui com ele, viu?
Eu sei que o avião vai mais de 900 por hora, mas quando ele passar bem aqui, a corrida vai moer. E eu vou começar antes, viu, galera? Não vem dizer, ah, mas o Cauã começou primeiro. Não vem dizer isso daqui não, porque quando chega lá na frente, ele passa na minha frente como se fosse um avião. Ele é um avião. Nossa, vamos ver ele passar. Na hora que ele passar bem aqui. Ah, não, bem aqui não, mas na frente aqui um pouquinho. Tomara que ele não vai estacionar, porque da última vez que eu peguei um avião, ele foi lá para o estacionamento. Se ele começar a acelerar um pouco, mas é porque ele não vai estacionar. Não vai, não vai. Acelerou muito. Ah, que bosta, galera. Eu nunca consigo pegar ele. Vamos ver até onde ele vai? Ah, minha Lamborghini é mais rápida do que isso. É muito rápida minha Lamborghini. Só tá aqui. Vai, até lá. Ah, não deu. Vamos ver bem aqui. Nossa, minha frente. Olha isso. Nossa, galera. Deixa eu ver quantos minutos esse vídeo tem já. Não tem como. Vamos ver. Aqui, ó. Isso daqui, que é? Dá pra me pular até lá em cima. Se eu tivesse com a Lamborghini, certeza que dava. Eu tô quase conseguindo aquele carro bem ali, ó. Vamos continuar andando aqui, galera, que daqui a pouco eu vou conseguir. Ah, anúncio, que bosta. Nossa, cara. A cada 10 minutinhos, ou 5 minutinhos, 2 minutos eu acho é um intervalo. Também pra gente se divertir. Tem jogo, galera, que em uma partida já é um intervalo. Eu queria ver um avião pousando, só que não vai dar. Vamos ver. Aqui, ó, quero ir bem aqui nesse negócio aqui, ó. Depois a gente... Aqui tem um avião decolando. Eu acho que ele vai pro estacionamento. Mas tudo bem. Acho que ele pousou. Ele não vai continuar indo, não. Ele pousou, eu acho. É, ele pousou, galera. Vamos ver. É, falando. Ele pousou, agora ele vai estacionar. Estacionar. Nossa, quase bate o bico bem ali, ó. Aqui, eu quero ir nesse troço aqui gigante, ó, galera. Eu tenho certeza que a maioria dos jogadores desse lugar bem aqui fica a maioria do tempo aqui no aeroporto. Vou aumentar aqui só pra vocês escutar o barulho do carro que vem. Vocês viram, galera? É muito alto ver aqui dentro. Ah! Não sabia. Ai, meu Deus do céu. Corredor de moto. Não sou uma moto, mas eu passo. Era pra lá. Não, ali é a floresta, porque é a cidade. Não para bem que é o aeroporto. Epa, isso aqui tá sem movimento. Está! Bora! Corrida! E bem aqui, ó, galera, nessa faixa bem aqui que ele está disparadão.
escondendo um pouquinho pra trás. É anúncio, ele já vai passar da gente, galera. Ah, não? Ou será que fica parado? Uou. Morreu, coitado. Ok, cadê aqui? 1, 2, 3. Só vamos, galera. Eu sei que eu saí na frente. E muito na frente, mas já ele vai passar aqui. Minha velocidade máxima é essa. Né, muito pouco. Falei aí, ó. Ele foi. Top. Vamos voltar pra lá. Quebrei. Outro! Ah, não. Ele vai estacionar, não é? E sim, ele vai estacionar. Ele vai bem aqui, ó. Ah, ele vai decolar, né, galera? Será que não? Pera aí, não fui eu, não. Ali é a pista de decolamento, não? Deixa eu ver aqui. Na frente. Não. Ah, essa aqui é a pista de decolamento. Eu acho. Que ele vai estacionar. Pegou a velocidade. Tá bem aqui, ó, galera. Vamos. Ele tá nos levando, galera. Ah, ele vai virar. Se ele fosse decolar, galera, seria ótimo. Vai pegar muita velocidade. Certeza, galera, que já teve gente que o avião tava vindo, aí o carro tava indo e bateu. Daí foi levando ele. Certeza, não tem como. Adeus. Ai, galera, terminou o vídeo com intervalo. Então é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Até o próximo vídeo. E valeu, falou. Tchau.